O ex-vice-presidente foi um homem reconhecido por sua transparência e pela firmeza de suas ideias. José Alencar se preocupava com o desenvolvimento econômico do país, sem nunca esquecer a área social. Durante os 4 anos em que exerceu o mandato de senador, José Alencar se apresentou ao país como um empresário que tinha grande sensibilidade social. Na última entrevista concedida à TV Senado, logo após ser eleito vice-presidente em 2002, ele destacou que, desde o início da vida empresarial, desenvolveu a vocação política. Nunca deixou de participar das entidades de classe e, por isso, aprendeu a se preocupar com as injustiças sociais. A minha vida política foi toda ela. Eu nunca me afastei dos problemas da comunidade, quer seja na área filantrópica, também nas entidades representativas de classe e também participando também da política, das eleições, fazendo discursos em campanha eleitoral. José Alencar foi um dos responsáveis pela aliança que ajudou a eleger Lula. Ele precisou vencer as barreiras impostas por aqueles que acreditavam ser impossível a união entre um ex-metalúrgico de esquerda e um grande empresário. Para unificar os partidos, José Alencar demonstrou que as ideologias não poderiam estar acima do interesse público. Porque eu falava, não importa a coloração partidária, nós somos 30 partidos no Brasil, não importa a coloração partidária, o que importa é que se alcancem os objetivos sociais. José Alencar chegou ao Senado em 1999 para exercer a primeira função pública. Antes havia disputado apenas uma eleição ao governo de Minas, tendo sido derrotado. Como senador e depois como vice-presidente, a trajetória de Alencar sempre teve uma característica marcante. Ele expunha com independência o seu pensamento político e econômico. Foi assim nos diversos pronunciamentos que fez na tribuna do Senado. Quando o assunto era reforma política, José Alencar defendia o financiamento público de campanha como forma de combater a corrupção, mesmo reconhecendo que a proposta era impopular. Nas negociações comerciais com outros países, ele cobrava a manutenção da soberania nacional. Já como vice-presidente, Alencar foi uma das vozes mais firmes na luta contra os juros altos, contrariando a política econômica do governo ao qual pertencia. Ele sempre defendeu aquela tese de que a taxa de juros elevadas criava despesas enormes que poderiam ser aplicadas com melhores resultados nos processos de desenvolvimento e crescimento econômico do país. No momento de crise, quando o Mensalão ameaçava a estabilidade política, Alencar veio a público defender o governo Lula. A marca de José Alencar era a lealdade. Fosse outro presidente com outro tipo de caráter, talvez tivesse procurado se beneficiar daqueles que queriam o impeachment do presidente Lula. Se ele houvesse, o vice-presidente seria o beneficiário direto. E ele, em momento nenhum, se deixou cair por essa tentação de querer participar de articulações que a oposição começou a gerar. Ele tinha ideias que desejava colocar em prática, todas mirando o mesmo sonho: fortalecer a economia para promover a sociedade. Por isso, José Alencar permanece como um exemplo a ser seguido. Ele foi autêntico em toda a sua pregação, em toda a sua vida. Mas o que ele deixa é este sonho para todos os empreendedores. É preciso acreditar que o sonho precisa se tornar realidade.